A Argentina apresenta o segundo superávit fiscal depois de 12 anos consecutivos apresentando rombos nos cofres públicos. Bem, de fato, né, o Milei chocando o mundo, não o Bambam, né? O Milei sim vem chamando a atenção do mundo inteiro. O que que ele está fazendo? Poxa vida, vamos falar um pouco sobre isso para poder te trazer clareza se você é novo por aqui e ainda não me conhece. Prazer, meu nome é Thiago Montini, eu sou assessor de investimentos credenciado da Corretora XP. A minha função é ajudar as pessoas no mundo dos investimentos. Portanto, se você tem acima de 100 mil reais investido, você se qualifica para ter acesso à minha assessoria. Da minha parte, será um prazer. Tá? Link da descrição do meu contato, ao clicar será direcionado no WhatsApp, a gente bate um papo sem custo nenhum. Se você já tem um assessor, mas o assessor não vem atendendo suas expectativas, me coloca à disposição também, a gente bate um papo, não tem custo para você, e assim a gente mostra como que funciona o nosso trabalho, beleza? Link na descrição para o meu contato. Vamos direto ao ponto, porque eu sei que seu tempo vale ouro, mas esse vídeo aqui para te trazer clareza e trazer a você esse exemplo que a Argentina agora está dando e que pode mudar a sua vida. Você, se você replicar o que o Milei está fazendo e colocar para você fazer também, você pode mudar a sua perspectiva aí, principalmente no crescimento, principalmente em alcançar os seus objetivos. E se o Brasil também adotar essa medida, pode dar muito bom, hein? Mas vamos lá, olha só. Nós temos aqui uma matéria no G1. Divulgada, né, acho que no dia de ontem, e vem falando, foi dia 15, tá, pessoal? Mas vem falando aqui, ó, dia 16, melhor dizendo. A Argentina tem segundo superávit mensal após corte de gastos, mas sofre com pobreza e inflação. É claro, é óbvio que vai sofrer com pobreza e inflação, porque cortar gasto não é bom. Se você tem um orçamento e de repente o orçamento cai e você precisa cortar gasto, você vai chorar, porque é ruim pra caramba, né? Principalmente. Se você ganha esse dinheiro, não é construído aí com o suor do seu trabalho, esse recurso. É o que vem acontecendo com a Argentina, vou falar no final do vídeo, mas vem falando aqui, ó, aqui abaixo, não vou ficar lendo, mas vem falando aí, ó, a Argentina registrou um superávit fiscal primário de 1,23 trilhão de pesos, cerca de 1,45 bilhões de dólares em fevereiro, informou o ministro da Economia do país, Luiz Caputo, nessa sexta-feira do dia 15. Esse foi o segundo mês consecutivo de superávit no país, após anos de déficits regulares. Vou falar o que é isso daqui, não sai do vídeo. Mas para terminar, não vou ficar lendo, olha só. Na tentativa de controlar a inflação elevada, o presidente ultraliberal Javier Milei implementou medidas de austeridade, incluindo cortes dolorosos nos gastos do Estado, reduzindo subsídio e podando o setor público. Olha só que interessante esse trecho, né? Para muitos é um absurdo, mas olha só, vou ler de novo esse trecho aqui, ó. Austeridade, incluindo cortes dolorosos nos gastos do Estado, reduzindo subsídio e podando o setor público. Pronto, é isso que ele está fazendo. Ele está cortando na carne. Ele está mandando um montão de gente embora, um montão de cabide de emprego embora, está cortando gastos mesmo. Isso aqui não é uma medida popular, não, tá? Uma medida que é ruim para a popularidade do Milei. Vou falar sobre isso no final. Mas nós temos aqui uma dívida da Argentina muito alta. A dívida ao todo da Argentina, computada em 2022, não temos aqui os dados ao certo, mas chegou aqui a 274,837 bilhões de dólares. Uma dívida praticamente impagável, tá, pessoal? Principalmente olhando por um governo que não estava conseguindo gastar menos do que arrecadava, tá? Então, assim, é uma dívida preocupante. Só o FMI, ela deve, né, o Fundo Monetário Internacional, ela deve cerca de 44 bilhões de dólares. É muita coisa. O FMI já sabia que ela não ia pagar. Então, estava postergando a dívida, principalmente com o governo de Fernandes, né? E agora, meu amigo, está começando a entrar no trilho do crescimento econômico. As pessoas já estão começando a olhar com bons olhos para a Argentina, começar a querer colocar dinheiro na Argentina. Por quê? Isso atrai a atenção de todo mundo, né? E é uma medida, é totalmente contra a população. Por quê? No curto prazo, tá, pessoal? Por que que acontece? Quando você corta gasto, vários setores da população vão se sentir prejudicados, principalmente os setores que recebiam subsídio. Porque os setores que recebiam subsídio enfiavam o dinheiro no bolso, mas contratava, dava um salário, entre aspas, melhor. Mas esse dinheiro não era um dinheiro vindo de um crescimento econômico. Era dinheiro vindo de subsídio do governo. Eles estavam imprimindo dinheiro, né? Porque tendo déficit fiscal, o que é déficit fiscal? O governo não conseguia arrecadar mais do que gastava, né? Então, assim, estava gastando mais do que arrecadava. Isso é déficit. E aí, tendo déficit, precisa pedir dinheiro emprestado. Só que o FMI não queria mais emprestar dinheiro. A população
não quer emprestar dinheiro para o governo. Porque o governo paga, risco de calote muito alto. E daí, meu amigo, se ninguém quer emprestar dinheiro, a Argentina precisa o quê? Imprimir dinheiro. Imprimindo dinheiro, o que acontece? Inflação lá nas alturas. A gente teve esse problema aqui na década de 90, né? Inflação, poxa, hiperinflação aqui no Brasil. E é o que vem acontecendo com a Argentina. Inflação é pobreza. O que é inflação? Aumento desacerbado dos preços dos produtos barra serviços em relação ao dinheiro. Então, um peso argentino, meu amigo, vou até colocar aqui para vocês, ó, um peso argentino equivale a 0,0059 do real. Olha só. Então, é muito desvalorizado. Não vale praticamente nada o peso argentino. Isso aqui é inflação, tá? E a inflação, quem mais sofre com a inflação é o pobre. Porque tudo vai ficando mais caro, o pobre fica sem dinheiro até mesmo para comer, passa até fome, né? Vem acontecendo isso na Argentina, a inflação chegando a 100% em um ano. E assim, pessoal, uma medida drástica precisava acontecer. Veio o Milei e adotou essa medida drástica, mesmo atrapalhando sua popularidade. Porque mandar pessoas embora, diminuir o gasto público, é difícil para caramba acontecer. Porque o sistema, meu amigo, tá aí, o sistema ele não quer perder, né? Você diminuir o gasto público, e ainda cortar subsídio, cortar na própria carne, você deixar de subsidiar empresas, segmentos da população, principalmente para o pobre também, né? Porque, poxa, bolsa daqui, bolsa dali, você cortar isso tudo é muito difícil, é muito impopular. E a popularidade dele, meu amigo, vem caindo, eu vejo muitas pessoas falando mal do Milei. Só que no médio prazo, isso tende a melhorar o país, a melhorar para todo mundo. Sabe por quê? Olha só, quando você gasta menos do que você arrecada, sobra dinheiro. A Argentina está fazendo isso. Sobrando dinheiro, ela vai conseguir abatendo nessa dívida, que é praticamente impagável. Mas ela vai conseguindo, aos poucos, honrar com seus compromissos. Honrando com seus compromissos, o que acontece? As pessoas começam a olhar para a Argentina, opa, vale a pena investir na Argentina, vale a pena colocar dinheiro lá. Poxa, o governo está precisando de dinheiro agora, mas estão pagando direitinho. Então vamos colocar dinheiro na Argentina? Colocando dinheiro na Argentina, o que acontece? É mais dinheiro para economia. Economia cresce, porque acaba voltando até mesmo subsidiar setores importantes, né? Não é qualquer setor, mas setores importantes que vai gerar emprego. Gerando emprego, a Argentina acaba arrecadando mais, porque mais impostos, as pessoas voltam a pagar impostos, né? A economia começa a girar. Mas nesse momento, meu amigo, é um ciclo vicioso se continuasse apresentando déficits fiscais. Mas agora, apresentando, né, essa gordurinha de sobra, a Argentina apresenta um crescimento, até mesmo no médio prazo, um crescimento econômico. E isso é muito bom, porque a gente está vendo agora a Bolsa de Valores da Argentina voltando a subir. A gente vê as empresas podendo lucrar mais, empresa lucrando mais, contrata mais pessoas, as pessoas começam a ter mais dinheiro, e aí o que acontece? O peso volta a valorizar. O dólar, né, começa a ficar menos distante em relação à moeda. Mas é um trabalho muito difícil. Acredito eu que em 4 anos não vai acontecer um milagre na Argentina, não. Precisa de mais tempo. Mas assim, vai precisar desse remédio amargo. Senão, meu amigo, vai acontecer o caos, né? E era o que a Argentina já estava experimentando, o caos. E o que serve para você? Olha só, se você gasta também menos do que você arrecada, sobra dinheiro, pessoal. A matemática é simples. Sobrando dinheiro, o que você fizer com esse dinheiro que está sobrando será preponderante para o seu sucesso, para você alcançar os seus objetivos. Talvez você não esteja satisfeito com o trabalho que você vem atuando, talvez você não esteja satisfeito com o dinheiro que você vem ganhando. O mercado financeiro, se você souber investir, se você for educado financeiramente, gastar menos do que você ganha e investir esse dinheiro que está sobrando, você consegue renda crescente com o passar do tempo, o juro composto trabalhando no seu favor. E aí, meu amigo e minha amiga, você consegue sim ser próspero lá na frente. Existe uma construção que está aí para você no mercado financeiro para te proporcionar uma renda, um complemento com o seu salário. Às vezes você já gosta do que faz, mas queria ganhar mais. Quem não quer ganhar mais? Então o mercado financeiro ele pode entregar isso sabendo o que está fazendo. Por isso que eu ofereço aqui o nosso acompanhamento, para te direcionar, apresentar a você as melhores possibilidades, oportunidades do mercado, de acordo com seus objetivos, de acordo com o seu perfil, daquilo que você está buscando, tá? Me coloque à disposição. Então, assim, ó, parabéns aqui ao Milei, à Argentina, porque eu sei que é difícil pra caramba, tá impopular, mas assim, é um remédio que a Argentina ainda precisava. O Brasil, se fizer isso, mesma coisa. Se o Brasil conseguir ter superávit, estava acontecendo até no último governo, né? Apesar de várias coisas erradas,
mas estava acontecendo também superávit. E isso, poxa, é muito bom para o país. O país tendo superávit, meu amigo, mostra um compromisso fiscal para o mundo inteiro. E aí a nossa moeda valoriza. Então vamos ver se esse governo vai conseguir ter superávit. Acho difícil, mas a gente torce para isso. Vamos torcer para o nosso país, vamos torcer para esse governo dar certo. Né? Mas é importante ter superávit. Se o Brasil conseguir fazer isso, a gente volta aí para os trilhos do crescimento econômico, muito além de até países desenvolvidos. Tá? Muito bem, esse foi o vídeo. Espero que tenham entendido. Espero que tenham gostado. Um abraço, tamo junto e até a próxima.